Meu nome é Jonathan William, eu sou de Ilha Solteira, São Paulo. Eu estava estudando na Unesp e agora estou fazendo Electrical Power Systems no CIT. Bom, eu sou aluno do Ciências Sem Fronteiras e eu escolhi Cork porque eu tinha ouvido falar do CIT, que era uma universidade de bastante prestígio na Irlanda. E aí eu escolhi esse curso, Electrical Power Systems, porque era mais relacionado com a minha área no Brasil. Eu gostei muito daqui porque o que é diferente é que as salas são menores e você tem mais contato com o professor. O que eu gosto muito aqui é que você tem muita aula prática, então você realmente mexe no que você pode encarar na sua vida, no futuro, numa indústria. Antes de entrar no CIT, eu fiz um curso de inglês em um colégio aqui em Cork. Então, isso foi muito bom pra mim, porque no começo, quando eu cheguei aqui, o meu inglês era bem fraco. Eu não tinha essa prática, eu não conversava. Conheci pessoas de vários países, então eu podia ouvir vários sotaques. Sem falar que o sotaque irlandês, ele é bastante diferente. Então, isso foi muito útil pra mim. Oi, meu nome é Ana. Eu estudo Engenharia Elétrica na Universidade Federal de Santa Maria, no Brasil. E eu estou aqui no CIT, do Ciências Sem Fronteiras. Aqui no CIT eu estou estudando Sistemas Elétricos de Potência e eu escolhi o CIT pelo fato do foco do curso ter mais a ver com o meu curso no Brasil também. Eu gosto muito dessa cidade, eu já me acostumei com o clima, hoje está um dia ensolarado. Eu estou muito feliz de estar aqui, aproveitando essa oportunidade de conhecer uma nova cultura, novas pessoas e uma faculdade diferente da minha no Brasil. Eu gosto muito do suporte que o Escritório Internacional oferece para os estudantes brasileiros e eu gosto também das oportunidades de aprender fora da sala de aula que o CIT oferece. Juntamente com outros estudantes internacionais, nós temos a chance de conhecer vários lugares da Irlanda e fazer várias atividades extras e participar de vários eventos promovidos pelo CIT e pelo International Society. Olá, meu nome é Breno Cavalcante, eu sou aluno de Engenharia Mecânica da Universidade Federal do Rio Grande do Norte, em Natal. Eu cheguei aqui na Irlanda em setembro do ano passado. Estou estudando aqui no CIT também o curso de Engenharia Mecânica e estou gostando bastante da universidade. As vantagens que posso encontrar aqui é que os professores são bastante atenciosos com os alunos, principalmente os alunos internacionais. Eles estão sempre preocupados em perguntar aos alunos se eles estão compreendendo o que eles estão falando e as aulas são muito dinâmicas e os professores são bastante comunicativos com os alunos. Há uma maravilhosa relação entre professor e aluno. Aqui no CIT eu encontro bastante facilidades no meu curso. E aqui a gente, na parte prática, temos laboratórios maravilhosos e podemos contar com laboratórios com diversas maquinarias diferentes, com tecnologias diferentes e tecnologias bastante avançadas. E isso nos incentiva bastante a estudar, tanto na parte teórica quanto na parte prática. Se você ainda não escolheu sua universidade, escolha o CIT, você não vai se arrepender. Aqui é uma universidade maravilhosa, você vai conhecer pessoas de várias diferentes nacionalidades.